É, galerinha, vamos encolher eu aqui que eu não sou importante assim não. É nós aí de novo, galerinha. Seja bem-vindo ao nosso canal aí. Ó, já desde o começo agora. Curte, compartilha, dá joinha pra cima, pra baixo, do jeito que vocês achar melhor aí. Beleza? É nós aí de novo, ó. Tiramos o diferencial hoje cedo de lá, pusemos em cima da bancada. Começamos a abrir o bichinho, ó. Já arrancamos as duas canelinhas. Tá aqui uma canela e ali a outra canela, ó. O vagabundo tá começando a sortar aqui, ó. O Bu. Ó o Bu. Pode tirar as pontinhas. Não, não, deixa ela quietinha aí. Só sorta aí. Tem que sortar os três parafusinhos aqui, ó. Aí sai essa chapa, sai os discos. O defeito dessa máquina é aqui, ó. Tá vendo aí o anelzinho? Ele tá bem pra dentro do ferro, ó. Então o que que acontece, ó? Onde ele vai ali, ó? Ó, o defeito é esse aqui, ó. Ó, tá livre, tá sem ação nenhuma. Então o óleo tá passando aqui e enchendo o diferencial. A gente vai tirar isso aqui também, ó. Pra tirar isso aqui é só soltar esses dois prisioneiros. Essa peça sai fora. Vamos trocar os anel daqui, ó, que tá sem ação nenhuma também. Esses anel, esse anel e vai um outro anel aqui, ó. Vamos trocar também. E nós estamos abrindo para ver os discos como que tá. Provavelmente torrou pela cor aqui, ó. Ó. Tá preto. Então provavelmente torrou. Tá vendo aqui, ó? O cara montou isso aqui, ó. Pôs tudo no mesmo alinhamento, ó. E eu não gosto de pôr assim, ó. Você põe, o óleo passa de uma vez, às vezes não lubrifica aqui. Eu gosto de montar um disquinho aqui, o outro um pouquinho, um dentinho pra lá, o outro dentinho pra lá, o dentinho ele fica o furo de anconha. Então conforme vai rodando, ele vai obrigando o óleo passar no disco. Evita de comer logo o disco, né? Então o doido tá sortando aqui. Já nós vê como tá os discos. Aí nós faz outro vidinho. Vamos fazer videozinho curtinho pra não ficar chato de ficar assistindo, né? Então é isso aí. O defeito dessa máquina era esse aqui, ó. Que é os anelzinhos. Mas eu acho que eu vou pedir esses pistão novo. Porque olha aqui, ó. Tá vendo como que tá? Ah, eu nunca tenho chance com ele, não. Tá vendo como que tá balangando, ó? Dentro do furo? Então, além de estar com os anel ruim, ele tá muito foló. Então, vamos pedir os anelzinho novo, os seis pistãozinho, e vamos pôr pra trabalhar. Montar de volta, fazer o burro montar de volta. Né, doido? Vagabundo. Não, o duro que a gente chama ele de burro é elogio, porque burro é inteligente, né? E ele não é. Manda pra Dodô. Manda, ô Dodô, um abraço, manda um abraço pro Dodô aí. Ô Dodô, beleza, vagabundo? Não, vagabundo não, Dodô é gente boa, rapaz. Ô Dodô, minha pinga, Dodô, final de ano, mano. Você chama o cara de vagabundo, o cara que é pinga? Perdeu a pinga já. Tem problema. E eu não vou apagar esse vídeo não, você vai se fuder, ele vai ouvir esse vídeo aí. Um abraço aí pro Dodô, tá lá na Bahia, lá em Guanambi. Lá em Guanambi. Então é isso aí, galerinha. Vamos... Já o doido tá demorando, tá enrolando aqui pra ver se dá pra nós ver os disquinhos. Ele entra na frente, lazarento. Você não fica do outro lado lá, burro? Ui, até que os disquinhos tá mais ou menos, hein, rapaz. Comeu, mas não comeu tanto, hein. Ai, que bênção. Só que tá desmontado, bom é trocar, né? Tá desmontado. Isso aqui serve, às vezes, pra um pobre. Mas, ó, ainda tá bonitão, ó. Mas tá desmontado, vamos dar opção pro cliente de trocar, né? Né? Ah, rapaz, eu vi esse pretinho, eu achei que... E aquilo lá que vai estar queimado. Eu achei que tava ruim.
Tem dois aí. Olha que benção. É, tá até grossinho, não tá muito grosso, tá meia vida ainda. Só que como esse freio aqui é um freio difícil de abrir e fechar, então o negócio é já trocar, porque senão tem que tirar o diferencial de novo pra trocar isso aí. Então não compensa. Beleza, galerinha? Então tá aí. Agora nós vamos abrir o lado de lá. Vamos abrir o lado de cá e ver se aqui tá bom também. Aqui tá preto igual, ó, mas eu acredito que vai estar igual aquele lá. Então o BO maior mesmo é porque tava enchendo esse diferencial até a boca. Ele chegava a jogar no suspiro aqui, ó. Chegava a cuspir no suspiro. Toda semana tinha que ir lá esvaziar o diferencial. Ele enchia até a boca. Então é isso aí. Tchau, obrigado. De nada. Mais tarde nem aparece aí na obra.